Já estamos de volta com o Gazeta Entrevista. O nosso tema agora é direitos humanos. Eu vou conversar com a coordenadora do Centro de Defesa dos Direitos Humanos e Educação Popular do Acre, CEDEP, coordenadora Raimunda Bezerra. Por favor, pode vir. Boa noite. Boa noite. Tudo bem com a senhora? Tudo bem. Por favor. Obrigada. O CEDEP está realizando um evento amanhã para arrecadar fundos. A gente vai falar disso aqui, mas antes eu gostaria de apresentar um pouco a ONG, o trabalho que vocês realizam aqui na defesa dos direitos humanos. Como é que é esse trabalho? Bom, nós fazemos um trabalho que um pouco é o que todo Centro de Defesa de Direitos Humanos faz, né? Que é um trabalho de atendimento ao público, e de pessoas que procuram o centro, é um trabalho mais de demanda, mas nós fazemos também trabalho de educação popular em direitos humanos, em comunidades, grupos sociais, através de seminários, oficinas e cursos. E fazemos também um programa, executamos, na verdade, um programa de proteção a vítimas e testemunhas ameaçadas. E esse programa, tem muita demanda para ele aqui no Acre? Programa de vítimas e testemunhas? Sim. Já teve mais, mas tem demanda do programa. Tem muita gente que deveria entrar no programa, mas o programa tem certas exigências que às vezes as pessoas não se dispõem, né? Que tipo de exigência? Principalmente abandonar o local de origem, né? Mudar de cidade, de estado? De cidade, de estado. Isso é uma dificuldade grande para as pessoas decidirem testemunhar, né? Colaborar com a justiça, na verdade, através do seu testemunho, porque aqui no Acre não tem como proteger as pessoas aqui. Elas têm que ir embora daqui e não voltar nunca mais. E nessa área dos direitos humanos, da defesa dos direitos humanos, qual é o perfil de pessoa que mais procura vocês? Ah, é muito variado. É bastante variado. São pessoas que... Uns é porque não conhecem os seus direitos, não sabem aonde buscar. Hoje já é bem menos isso. As pessoas hoje já são muito mais informadas, né? Já sabem que devem procurar o Ministério Público, a Defensoria Pública, as instituições executoras de direitos, né? Mas ainda tem esses desinformados e tem também as pessoas que se sentem violadas nos seus direitos. Hoje, quais são os direitos mais ameaçados, na opinião da senhora? Olha, ainda é grave a questão daquilo nos documentos internacionais se chama dos direitos civis, pessoais, né? Mais do que os direitos políticos hoje, que é a violação mesmo do corpo das pessoas. As pessoas, por exemplo, o que é que se chama de violação dos direitos humanos mais ainda? A maior violação ainda é aquela da tortura... Da violência doméstica, por exemplo. Essa é um tipo de violência também, que há uma dificuldade em reconhecer isso como a violência doméstica como tortura, né? Eu reconheço como tortura, mas isso não é um reconhecimento internacional, né? Mas quais são as instituições que hoje trabalham com vocês? Porque, na verdade, vocês fazem um encaminhamento das vítimas para que o problema seja resolvido, né? Isso, então. Hoje existem muitos organismos do Estado, né? Que do Estado brasileiro como um todo, né? E aqui no Acre também tem organismos de proteção e garantia de direitos humanos, como a Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, o próprio Ministério Público, a Defensoria Pública, e os juizados não deixam também de cumprir esse papel de garantidores de direitos, né? Então, normalmente a gente encaminha as pessoas que nos procuram para esses organismos, né? E esse trabalho de vocês é um trabalho voluntário? Tem algum financiamento? Assim, para o público é voluntário. Né? A gente os profissionais são remunerados? São remunerados através de convênios ou de cooperação de organizações internacionais ou nacionais. Né? Atualmente a gente tem um apoio, um convênio, por exemplo, o Programa de Proteção. É um convênio com o governo federal e o governo do estado. E temos um apoio também do Instituto Oi Futuro. Né? E esse evento que vocês estão realizando para arrecadar fundos, não é? É para arrecadar fundos, porque assim, a nossa sede mesmo, nós estamos funcionando numa sede provisória aqui perto do Juventus, mas cedida pelo Ministério Público, inclusive,
mas a nossa sede mesmo é na 6 de agosto, Sim. que alagou tudo e ficou muito danificado, móveis, a própria sede, a própria casa, é uma casa bastante antiga. E então a gente está fazendo esse evento e outros que já fizemos, estamos fazendo rifas então, e tal. Então, desse evento, onde que vai ser? Vai ser no 14 Bis, é uma festa que é a Verônica Padrão e a banda Pimenta de Cheiro, né? Sim. A Verônica Padrão, para nossa honra e glória, ela é sócia do CEDEP, né? Já trabalhou na nossa rádio comunitária há muito tempo, então a Verônica também está bastante incomodada com essa situação do CEDEP e está nos ajudando muito com essa festa, né? E o grupo dela, claro. E vai ser aonde a festa? 14 Bis. Quando? Amanhã, dia 29, a partir das 22 horas. E quem quiser participar da festa, porque aí vai estar colaborando também, né? Isso, é. Então, a gente está vendendo mesas, né? A mesa é R$100 e o ingresso individual lá na portaria vai ser R$25. Tem algum telefone de contato para quem quiser, de repente, entrar em contato com vocês? Até tem. Tem, tá nos materiais de divulgação que eu não estou com eles aqui, mas tem o meu. Meu telefone pessoal, que é 9971-0835. Vocês têm alguma expectativa de quanto vai ser arrecadado? Ou pelo menos vocês têm o valor de quanto precisam? Ah, quanto a gente precisa é muito mais do que nós vamos arrecadar, com certeza, né? Mas o que nós vamos arrecadar será muito bem-vindo, né? Será muito bem-vindo. A gente está vendendo nessa faixa, assim, já pessoas que reservaram, já foram mais de 60 pessoas, né? Reservaram mesa. Então a gente espera, se todos realmente, né, pagarem, comparecer e tal, vai ser uma boa ajuda, muito boa mesmo. E quem quiser, de repente, fazer uma doação, até se interessar pela causa, também pode procurar vocês? Pode, claro. Pode. Ah, não, a gente aceita a ajuda de todo mundo. Porque nós, no passado, as organizações de direitos humanos, até recentemente, a gente tinha muito apoio da cooperação internacional. Mas hoje, como todo mundo vê na televisão, não é novidade para ninguém, o mundo inteiro passa por uma espécie de calamidade pública, né? Porque imagina o nível, o tanto de migrações que hoje correm à Europa, não aos Estados Unidos, até que o Brasil, tem muita diferença. Aqui no Acre a gente tem um exemplo disso, mas se comparar a migração que vem para o Brasil com o que está ocorrendo na Europa toda, é quase nada. Muito maior, né? O problema é muito então, mais sério. Então, e o nosso apoio de fora era basicamente da cooperação europeia, e que agora ela se volta para a própria Europa, né? Sim. E nem dá então, conta. Deixa eu reforçar aí o convite, você que quer colaborar com o CEDEP para reestruturar a sede da ONG, amanhã, no 14 Bis, a partir das 22 horas. A partir das 22 horas, uma festa com a Verônica Padrão, que vai cantar, né? Isso. É forró pé de serra. Forró, banda Pimenta de Cheiro. Banda Pimenta de Cheiro. Muito quem bem. Gosta de forró pé mesas de serra. Mesas e ingressos podem ser adquiridos, inclusive, lá no local. Lá no local, pode. Muito pode. Bem. Muito obrigado, Raimunda Bezerra, que é a coordenadora do CEDEP, conversando com a gente aqui. Obrigado pela vinda. Nós que agradecemos mesmo esse espaço. O espaço da televisão é muito importante para divulgar essas coisas, viu? Muito obrigada. Vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco o Gazeta Entrevista está de volta.